Pontocar BH, prazer estar aqui mais uma vez e, claro, para oferecer para você os melhores veículos, credibilidade, qualidade, confiança e preço excepcional. Selminha aí do seu lado, vamos começar com o Peugeot, amiga? É isso aí, Larissa, vamos lá. Peugeot 207 1.4 por R$ 21.900. Só anda a pé quem quer, hein, Larissa? É isso mesmo, gostei de ver. E agora eu tô vendo aqui, olha, garantia de 2 anos você encontra na Pontocar. Vamos falar da EcoSport? É isso aí, Larissa. EcoSport SE 1.5 com 2 anos de garantia por R$ 79.900. Que isso, hein, gente? 2 anos de garantia num carrão desse? Corre pra cá. Vamos fechar mostrando nada mais, nada menos do que Honda Civic. Honda Civic LXR completaço, Larissa, por R$ 69.900. Ano 2014 automático, aquele conforto para você e para sua família. As melhores condições você encontra aqui na Pontocar BH. O ponto certo do seu veículo. Vem